Eu percorro o interior para ter conhecimento de perto da sua realidade, para em Brasília poder lutar por mais recursos para o meu estado. Nós vamos hoje a duas cidades, né? São cidades que foram atendidas com poços, que foram atendidas com programas como trator, como semente. Nós vamos hoje ver esse combate, esse convívio com a seca. Seja bem-vindo ao nosso barraco. Tudo jóia? Nós só temos a agradecer esse grande trabalho que o senhor tem feito, porque antes aqui era muito difícil, né? Muitos agricultores usavam o animal para arar a terra, né? E agora com esse trator está beneficiando muita gente. Fico feliz por esse reconhecimento, e isso é só o começo. Daqui a um dia vai chegar um galpão aqui, vai chegar o técnico agrícola para poder ajudar, vai vir mais poços para cá. Obrigado, viu? O pernambucano é um povo guerreiro, lutador e criativo. Aqui a gente encontra soluções que servem de exemplo para o Brasil, para o mundo. É como liga jogar, vai lá na caixa lá e estuda, a gente água lá na irrigação. Então foi importante esse poço para poder... Foi, graças a Deus foi. O poço ali é a caixa d'água, que não faz irrigação, né? Vamos lá, pode ir lá, tem que ir lá. Você antes fazia, pegava água como? Água que chove de cacimba, né? De cacimba, era? Tava de boa, hein? Ixi, maravilha. Sinto o prazer enorme em trazer para Ouricuri Dormentes os recursos necessários para transformar a vida de centenas de famílias de agricultores. Primeira vez voltando em Dormentes para ouvir a população, agora como deputado, ouvir seus anseios, ouvir suas demandas e aí sim a gente poder pegar isso tudo e transformar os sonhos em realidade. Tudo bom, Fernando? Tudo bom? Correndo, né? Essa luta. Eu quero vir aqui a Dormentes e chegar aqui em capacidade de cabeça erguida, poder olhar no olho de cada um de vocês e dizer que aqui eu tenho trabalho. Seu Chico, qual foi o benefício que o trator trouxe aqui para a sua associação? Já beneficiou muita gente e espero que daqui para frente vai continuar sempre beneficiando mais gente, graças a Deus. O trabalho que faço, levando recursos para o interior, não é nenhum favor. Ao contrário, é uma obrigação. Fui eleito para isso. Foi para isso que as pessoas confiaram em mim. E todos os dias dou o meu melhor para fazer bem feito o meu trabalho. Meu nome é Fernando Monteiro, sou deputado federal do Pernambuco, mas eu era menino e sempre sonhava em ser político, porque eu via na política a maneira de transformar a vida das pessoas. Faço política porque eu acho que a política é o instrumento que vai levar todo mundo à felicidade. Mais do que combater a seca, o Nordeste aprendeu a conviver com a seca. Como é que você vê a atuação do nosso partido aqui na região? Como uma coisa importante, a união de partidos, o fruto está aqui, os flutuantes, que vêm justamente beneficiar a região com o desenvolvimento na fruticultura. Obrigada. Meu papel como deputado é ficar atento aos problemas mais graves e fazer com que o recurso chegue depressa para resolver a situação. Muito feliz, né, como deputado federal, poder ter ajudado, né, junto ao governo federal, ao governo municipal, ao governo estadual, a trazer esse flutuante, né, aqui. Silvio, você como produtor, qual foi o benefício desse flutuante para vocês? O flutuante tem uma importância muito grande, pois ele garante o abastecimento de água do projeto Nilo Coelho, projeto que gera 70 mil empregos. A maioria das áreas são ocupadas por pequenos produtores, garantindo a produção mesmo no período de grande seca na região nordeste. Aquela água chega aqui irrigando esses parreirais. Esse é o semiárido que dá certo. Meu sonho era ser político para poder exatamente mudar a vida das pessoas. E eu vi hoje que isso é possível, né? A gente tirou o carro de boi e colocou o poço. A gente tirou o arado animal e colocou o trator. Então isso é trabalho, né? Isso é dedicação, isso é amor no que faz. Então eu estou muito feliz, emocionado e de ano renovado para começar amanhã, depois de amanhã e sempre um novo dia. Porque com certeza, com muito trabalho,
a gente vai mudar a vida das pessoas.